Boa tarde, Maternal 2, boa tarde, famílias, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Nesta videoaula de hoje, eu quero apresentar para vocês a nossa atividade do livro e a atividade do caderno. Vou estar explicando como que vocês vão fazer para desenvolver essas atividades e eu preciso que vocês fiquem de olho no roteiro de estudos que consta lá na plataforma do Positivo 1. Porque lá vocês vão encontrar orientações e passo a passo de como vocês vão fazer para realizar as atividades de hoje, tá certo? Então, a atividade do livro hoje nós iremos trabalhar no livro desenhar. O livro desenhar, vocês lembram? É aquele livro do emojizinho verde, tá? Vamos abrir aqui, ó, desenhar, livro desenhar. E vocês vão fazer a atividade da página 31. Página 31. Nessa atividade, nós estaremos trabalhando as cores secundárias. Para essa atividade, eu já deixei lá na plataforma um link de um vídeo, uma historinha que fala das cores. É um vídeo bem legal e bonitinho, vocês vão gostar. E aí, após assistir esse vídeo, você vai apresentar para a criança, você pai, mãe, responsável, né? Vai apresentar para o seu filho as cores primárias, tá? Hoje nós iremos trabalhar as cores azul e amarelo, tá? As cores azul e amarelo. Então, você mostre para ele, explique que essas cores são as cores primárias e que, a partir delas, nós podemos criar uma nova cor. Tá? Faça um suspense, faça uma brincadeirinha com ele, instigue ele a criar, a desvendar esse mistério, tá? Então você vai, brinque com ele primeiro, com essas duas cores, e depois mostre que quando nós juntamos as duas cores, aparece uma segunda cor, que no caso é a cor secundária. Esse espaço branco aqui, você vai colocar uma gotinha de tinta de amarelo e outra gotinhas da azul e vai pedir para ele misturar com o dedinho, tá? E aí quando sair o resultado, você vai ter a sua atividade finalizada e vai discutir com a criança como é que foi feito, né, esse trabalho, por que que isso aconteceu, o que que ele fez para que houvesse essa nova cor, quais cores ele misturou. Então faça questionamentos, tá? Quanto mais a criança ela demonstrar interesse, quanto mais ela demonstrar curiosidade, você pode ir explorando essa curiosidade, tá certo? Então, terminou isso aqui, coloque para secar e atividade finalizada. Após o intervalo, o descanso, vocês vão fazer a atividade do caderno. Hoje a atividade é a do numeral 3, tá? É uma atividade bastante legal, desenvolve a coordenação motora, a identificação, a leitura, a escrita, tá? E aqui tem duas questões. A primeira é de ligar o numeral ao conjunto que contém a quantidade correspondente e depois cobrir o pontilhado, tá? E aqui você pode, né, tá solicitando usar canetinha, tá certo? Então, finalizando essa atividade, lá na plataforma do Positivo On, vai ter mais sugestões de outros links e outras atividades para você fazer no decorrer do seu dia, tá? Uma boa tarde para vocês e até a próxima aula.